O que aconteceria se, ao invés de apenas construirmos nossa vida, tivéssemos a loucura ou a sabedoria de dançá-la? A dança é um modo total de viver o mundo. É a um só tempo conhecimento, sentimento, arte, religião, solidão. É comum falar da solidão dos seres humanos modernos no seio de uma civilização dilacerante. E o que aconteceria se tivéssemos a loucura ou a sabedoria de dançar a nossa solidão dentro dessa civilização? Dançar a solidão romântica dentro de um cartão postal de tantos casamentos? A solidão da saudade, do abandono no contraste do escombro? Solidão, do desespero, no fio da possibilidade da morte. A solidão do medo de ficar sozinho. Dançar a solidão da vida que quase acontece. Dançar a solidão da liberdade. Escombros. Todos nós carregamos escombros de um teatro abandonado. Nosso próprio teatro, nossa própria representação da vida que foi largada, abandonada, esquecida. Nosso pequeno foco a pino, onde estamos completamente sozinhos e temos que fazer o nosso show para uma plateia que não serve de nada e nem nos enxerga. Temos que fazer o espetáculo da solidão. Solidão nesse espetáculo é uma vilã que segue carreira solo. Porque é sem ajuda de ninguém que ela nos invade, atravessa a coxia e traz sensação de angústia e dor. Desamparo e paixão, vazio, saudade. É abandono, tristeza e desespero. Sinônimo de impotência e desamparo. Onde aqui é escombro, foi o único lugar onde me deixaram chorar. Thank you.
Eu vivo uma vida de promessa de dedo cruzado. Aquilo que quase acontece, que é quase real. Parece que está acontecendo, mas nunca acontece de verdade. Está pronta para ser concebida e ao mesmo tempo é uma coisa que você prova só para você mesma. É sobre ter escolhido errado o que achou que era certo. É sobre se olhar de fora e ficar se procurando todo dia nesse lugar em que você se colocou. É ficar sozinha nessa escolha que fez pensando nos outros. Eu vivo uma vida de promessa de dedo cruzado. Solidão é muitas vezes ameaçadora, porque representa um espelho para o indivíduo. O encontro com alguém de quem não se pode fugir. A primeira coisa a fazer é promover o encontro consigo mesmo. Só depois disso é possível encontrar-se com outras pessoas. É esse medo de si mesmo que leva as criaturas a se queixarem tanto de solidão. Eu não tenho medo de mim mesma. Aceito e até entendo a minha solidão. Mas isso não altera o sentimento ruim que é ficar sozinha. A solidão é um deus louco no centro da cidade, dando ré em um trator. Sempre que paro para escutar o meu silêncio, me deparo com a solidão. Vozes que saem de lugar nenhum e tudo assume. Me sinto sozinha todos os dias. É uma busca por algo que, por mais que faça e se movimente, não é terminada. É uma busca incessante de algo que não tem sentido e eu não sei o que é. É buscar uma realização no vazio. Eu vivo num vácuo de possibilidades onde nenhuma me satisfaz. Tento me expressar bem, só é vazio e como o mundo girando ao meu redor e eu parada sem conseguir me movimentar. Uma auto-insuficiência e sensação de abandono como se ninguém se importasse. Eu estou tão sozinha que acho até a morte amigável.
mereço ser mais que apenas prazer. Eu mereço que o meu nome apareça em primeiro na lista de favoritos do telefone de alguém. Eu mereço ter pra quem mandar uma foto minha assim, só pra mandar. Eu mereço um parceiro de dança. Eu mereço alguém que se lembre de mim quando comer meu prato favorito. Eu mereço alguém que saiba qual é o meu prato favorito. Eu mereço escolher usar a blusa verde, ou vermelha, ou azul, ou amarela, porque essa é a cor favorita dele. Eu mereço dia mais esperado da manhã. Eu mereço ser o último boa noite. Eu mereço ser o motivo do sorriso simplesmente por ter mandado um bom dia. Eu mereço o amor. Eu mereço um parceiro de dança. Sofrem eternamente de solidão. Tomar decisões sozinho requer mais coragem, mas também a vida sozinha é mais barata, mais possível. E outra, solidão não é um problema que você precisa resolver. Essencialmente, somos todos sozinhos. A gente é mais a gente quando tá sozinho. Quando somos nós mesmos, do nosso jeito, com os nossos egoísmos e tá tudo bem. Aliás, nada mais idiossincrático que a solidão. Talvez a solidão do vaso sanitário. Porque ali sim, você está sozinho, é realmente quem você é e está feliz por estar sozinho. Solidão só pode ser conquistada por aqueles que podem viver o isolamento. Porque se você tem tempo de ficar sozinho, você é privilegiado sim. Tanta mãe no mundo que não consegue um pedaço de solidão sequer. Vamos aproveitar a nossa solidão para se dar prazer, se satisfazer, tomar mais água, ouvir mais música. Música ruim, dessas que só você gosta. Sair pra caminhar sem ter que avisar. Falar com o seu cachorro, com a sua planta que tá quase morta. Odiada ou querida, a solidão acompanha todos os nossos dias. Nem sempre é bom ficar sozinho. Nem sempre é bom ficar acompanhado. Assim sendo, sigo sozinha minha liberdade. O que aconteceria se, ao invés de apenas vivermos nossas solidões, tivéssemos a loucura ou a sabedoria de dançá-las? Será que a acolheríamos? Será que nos sentiríamos menos sozinhos? Será que encontraríamos respostas ou confortos? Não sei. Apenas dance a sua solidão. Dance a sua solidão. Dance a sua solidão.